presidenta Dilma Rousseff iniciou a primeira visita ao continente africano. Ela começa a viagem pela África do Sul, onde participa amanhã em Pretória da 5ª Cúpula IBAS, grupo formado em 2003 por Índia, Brasil e África do Sul. A ideia é aprofundar as relações entre os países emergentes. Juntas, as três nações querem buscar soluções para questões que afetam o mundo e fortalecer o relacionamento em áreas como agricultura, mudança do clima, educação e comércio. Brasil, Índia e África do Sul, países distantes, um em cada continente, mas com características e interesses em comum. Os três são emergentes, democráticos e querem unir esforços para uma nova ordem mundial. Para fortalecer as relações entre os três países em desenvolvimento, foi criado em 2003 o Fórum de Diálogo IBAS. Desde então, o comércio entre eles quase quadruplicou. Passou de 4,3 bilhões de dólares em 2003 para 16,1 bilhões de dólares em 2010, superando a meta. Em reuniões periódicas, o grupo articula ações para enfrentar problemas globais, como a pobreza extrema, a degradação ambiental e a insegurança energética. Uma das iniciativas é o Fundo IBAS para o Alívio da Fome e da Pobreza, no qual cada país deposita por ano US$ 1 milhão para apoiar projetos em países menos desenvolvidos. Um deles é o de coleta de resíduos sólidos no Haiti. A presidenta Dilma Rousseff chegou nesta segunda-feira em Pretória, capital administrativa da África do Sul, para participar da 5ª Cúpula IBAS. O ministro Aloísio Mercadante adiantou que, na área científica, um dos assuntos em pauta é o lançamento de um satélite de pesquisa em parceria com a África do Sul e a Índia. O projeto mais relevante é esse do satélite, um satélite de observação do espaço, para verificar as relações entre o Sol e a Terra, especialmente um fenômeno que existe no Atlântico Sul, que é uma anomalia do campo magnético. E você estudar essa anomalia que interfere em telecomunicações, uma série de serviços, e esse satélite teria o papel, um satélite de pesquisa, de fazer essa observação e coletar dados para a gente estudar esse tema. Os países também vão tratar de outros temas de interesse global, como a crise econômica internacional que atinge a Europa e a coordenação de posições comuns para a cúpula do G20, que acontece no início de novembro na França. A reunião entre os chefes de Estado do IBAS está marcada para as 10 horas da manhã desta terça-feira. Às 11h30 haverá uma reunião plenária, seguida de almoço e conferência de imprensa. À tarde, a presidenta Dilma ainda deve se reunir separadamente com o primeiro-ministro da Índia, Manmohan Singh, e o presidente sul-africano, Jacob Zuma.